Boa galera, bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, vamos dar uma conferida aqui. Hoje a gente vai conferir o game Age of Empires Definitive Edition, um jogo clássico aí de 1997. Quem não jogou Age of Empires não jogou jogo de estratégia. Naquela época, galera, a gente usava um monitorzão aí de tubo e a gente tinha resolução máxima aí de 640x480, pessoal. E hoje a gente vai fazer a gameplay aqui. A gente vai estar fazendo a gameplay em 4K, com todas as definições aí do jogo ativa, e a gente vai estar conferindo como ficou esse jogo. A gente vai dar uma conferida bem rápida aí no game. Depois, na sequência aí, eu vou trazer novos vídeos para vocês com o detonado aí com a série do jogo Age of Empires. Eu vou escolher uma missão aqui aleatória só pra gente dar uma olhada como ficou o game. E na sequência aí a gente vai voltar com novos vídeos. O mais bacana, pessoal, ó, que rola uma história fundada em 814 a.C. por colonos vindos da cidade fenícia de Tiro. Bom, isso aqui a gente vai conferir depois. O que a gente quer ver mesmo agora é como ficou o jogo, que está disponível apenas para o Windows 10. O jogo, graficamente, os detalhes estão bem bacana comparado ao jogo de 97. Não tem nem comparação. A movimentação também está surpreendente. Os textos, pessoal, tá totalmente em português. Infelizmente a gente não tem aí a dublagem em português ainda, mas clássico é clássico, e Age of Empires é um dos clássicos aí dos jogos de estratégia, galera. A movimentação tá bem bacana, ó. Detalhe de zoom também. E a resolução aí, a definição em 4K, deu um charme a mais aí pro game. Os gráficos relembram aí um pouco a semelhança aí do jogo antigo, misturado aí com a tecnologia de hoje. Pessoal, dá pra passar horas aí jogando Age of Empires. Se eu não me engano, ele tá lá na Windows Store, eu acredito que por R$37. Não é um jogo caro, é um jogo que dá pra jogar multiplayer, pessoal. O multiplayer de Age of Empires é bem bacana, a gente vai evoluindo aí as civilizações, entre outros. Quem ainda não jogou Age of Empires, não sabe jogar, não se preocupa, porque a gente vai trazer uma série aqui no canal sobre Age of Empires, beleza, pessoal? Bom, galera, já deu pra gente dar uma boa conferida aí no game. Dá uma olhada aqui, ó. Textura de água também, ó. Ficou legal. As embarcações também, ficou bem bacana. Ó, cara, a gente pode pescar, velho. Bom, pessoal, como vocês sabem, em Age of Empires, para a gente poder construir aí os nossos soldados, poder evoluir a nossa cidade, a gente vai precisar de elementos como madeira, carne, ouro, pedra, entre outros, beleza? Comida também. E aí a gente vai poder estar criando aí fazendas, poder estar evoluindo aí o nosso exército e a nossa civilização. Pessoal, vou ficando por aqui, logo logo eu tô de volta aí com a gameplay completa aí de Age of Empires Definitive Edition, beleza? E a gente vai começar aí a fazer o vídeo 1, a campanha 1. Um grande abraço a todos, valeu, fui!